Governo de São Paulo não usou verba para evitar enchentes. É o que destaca: o Facebook do príncipe deputado federal Luiz Felipe. Segundo o levantamento, os valores aplicados na área ficaram abaixo da verba disponibilizada no orçamento. Em três anos, 2015, 2016 e 2019. Quando o estado era governado por Geraldo Alckmin e João Dória, respectivamente, o valor executado, ou seja, aquele efetivamente utilizado pelo governo, foi inferior à metade da verba aprovada pela Assembleia Legislativa de São Paulo, Alesp. Fonte, Revista Oeste. Agora vocês sabem quem são os responsáveis pela tragédia que poderia ter sido evitada se toda a verba fosse aplicada para evitar as enchentes que devastaram famílias e propriedades?